Rapaziada, segundo pirarucuzinho de hoje que nós pega, graças a Deus, tá aí, ó, esse aqui é maiorzinho, maior que o outro. E aí que nós capturamos esse outro aqui, coisa mais linda do mundo, e vamos fazer a soltura dele hoje. Agora, fechou? Aí galerinha, soltar o bicho. Peixe bom é peixe vivo. Soltar o peixe lá de cá, ó. Sim, soltar lá de cá. Lá de cá, fica mais fácil fazer a soltura dele. Vai, vamos lá.